Salve, nação Esmeraldina! Verdão de casa na área, dessa vez de novo aqui da Obra da Serrinha. A gente veio mostrar a atualização da semana e o presidente Marcelo Almeida trouxe um convidado muito especial para fazer aquele tour aqui na nossa arena. Com vocês, nosso comandante Ney Franco. Olá pessoal, cumprindo aquela missão nossa de toda sexta-feira estar visitando o canteiro de obras para a gente mostrar para vocês como é que está sendo a evolução. Então, mais uma vez, estamos aqui e eu queria mostrar o que foi que a gente fez durante toda essa semana. Só que uma coisa diferente que a gente tem aqui hoje é que eu tenho um convidado para lá de especial, o nosso comandante, o nosso treinador, Ney Franco, que eu queria mostrar para ele o que que... Ele está contribuindo um pouquinho aqui também para tudo isso aqui. Ney Franco, ele está duas temporadas conosco. Todo mundo sabe o importante trabalho que ele fez e que vem fazendo. E agora eu convidei ele para ver se ele compra uma cadeira, porque eu quero que o nome dele fique não somente eternizado pelo que ele fez e pelo que ele está fazendo por nós no futebol, mas também tendo o nome dele eternizado naquele projetinho nosso de ter o nome escrito na cadeira. E aí, Ney, o que você tem para falar para a gente? Cara, primeiramente, parabenizar pelo trabalho que vocês estão fazendo, Marcelo, né? Você com seus pares, né, na diretoria do Goiás. Pô, se já tínhamos um gramado espetacular como esse, né, que eu falo aí em todas as entrevistas e a gente vê isso na prática, que é um dos melhores gramados do futebol brasileiro, numa localização especial da cidade. E agora você vê essa ampliação e vendo aí mais uma vez o selo de qualidade que o Goiás está mais uma vez batendo nessa nova remodelação do estádio, né? Então, dá os parabéns e para te falar, parece, né, que vai ficar um estádio assim muito aconchegante. E se eu gosto de observar, né, o gramado, com certeza o torcedor vai ter um local muito bacana para apreciar os jogos, né? E, logicamente, né, eu estou contribuindo também com a cadeira, né, nessa campanha que está sendo feita pela diretoria do Goiás. E, logicamente, que como já dois trabalhos seguidos aqui no Goiás, eu quero deixar uma marquinha minha também aí na cadeira com o meu nome, né, para que a gente possa aí eternizar o nome dentro da nossa instituição. É isso aí, Ney. E, infelizmente, né, Ney, a gente daqui a pouco vai estar com toda essa arquibancada pronta. Vocês podem observar que na semana passada não tinha aquele lance e essa semana mais um lance foi feito. Infelizmente a gente não vai ter público, muito provavelmente, né, Ney? Por conta dessa pandemia, talvez a gente tenha jogos aqui, porém, infelizmente, de portões fechados. Que pena, né? Que a gente vai poder ver a nossa torcida gritando o nome do Goiás lá em cima, que é onde eu quero te convidar para você ver como é que vai ficar a visão lá de cima. Vamos lá. Antes da gente acessar lá naquele patamar superior, só por questão de curiosidade, eu queria mostrar para você como é que é feito um pouquinho dessa obra. Esses aqui são os pilares, que vão ser todos introduzidos aqui nessa fileira. E esses pilares, muito pesados, eles são içados por esse guindaste. Agora mesmo vai ser içado um lá. É uma obra muito limpa e muito rápida. E se essa obra não fosse feita dessa forma, talvez isso aqui durasse mais de um ano de execução. E por conta desse tipo de obra, desse tipo de execução, a obra está tendo um ritmo muito grande. Isso aqui vai de baixo para lá. Imagina, se não tinha isso aqui, né? Vem comigo. Essas escadas, por exemplo, na semana passada, tinham sido feitas apenas até aquele patamar. Hoje as escadas já estão todas prontas e já possibilita que a gente vá de escada até lá em cima. Aqui o primeiro patamar, antes de acessar no piso superior, na semana passada não tinha isso aqui. Então isso aqui vai ser um ambiente não tão alto como lá de cima, mas, como vocês podem ver, já tem uma boa visão como que a gente vai ver os jogos nessa altura que a gente não tinha anteriormente.
fechar aqui, junta com aquele de lá. Numa visita passada minha, eu comentei sobre como iria ser o guarda-corpo aqui, porque muitas pessoas me perguntaram se isso aqui ia ser de concreto, e eu cometi um equívoco dizendo que esse guarda-corpo ia ser de concreto, mas na verdade não vai ser, vai ser de vidro. Sendo de vidro, quem estiver sentado aqui no primeiro lance da arquibancada não vai ter impedimento visual nenhum. Então, vai ser um vidro seguro e mantendo a amplitude visual para você assistir seu jogo. Da última vez que você sentou num banco de arquibancada, porque o seu banco é aquele lá, né? É o banco do técnico. Você lembra da última vez que foi isso? É, recentemente eu vim agora, acompanhei aqui a Copa Verde, né? Fui assistir um jogo em Brasília, né? Que o Laurinho estava dirigindo a equipe, né? E daqui um tempo, quando parar, eu acho que vou frequentar aqui, cara, para ver jogos, que vai ficar um ambiente, parece um ambiente muito legal, e que eu estou percebendo aqui uma visão muito interessante, né, para o torcedor. Então eu acho que o estádio, ele vai ter, né, uma acústica legal, e acho que não vai ter, pelo que eu estou observando aqui, nenhum ponto cego, né? Você coloca qualquer lugar que você sentar, você vai ter uma visão do campo como um todo, né? Então vai ficar muito bacana isso aqui, cara. Muito bacana. Lembrando que quem senta aqui, infelizmente a distância é muito grande, né? Porque a pressão em cima do treinador, para quem está do lado de cá, vai ser difícil, né? Exigir do treinador é difícil. Eu gosto de ficar mais aqui. Lá deve ser mais difícil, viu? Não, mas todos os treinadores já estão acostumados com a compressão, né? Então, faz parte, é normal. Faz parte, né? É. Mas a obra está ficando muito, muito legal. E para a gente, né? E ao contrário, o treinador do lado oposto, né? Vai ter toda essa visão aqui, vai trabalhar no jogo. Olhando para a torcida. Olhando, né, para a torcida, e vendo a reação também do torcedor. Isso é muito bacana, principalmente quando sua equipe faz um gol, ou quando você comemora o título, né? Essa é a grande essência do futebol, né? Essa alquimia ali entre jogadores, comissão técnica e os jogadores, né? Quando isso se ajusta, se acerta dentro do clube, né, geralmente são as temporadas que o clube dá certo e que ganha, né? Então, eu espero, né, ter a oportunidade de dirigir o Goiás em muitos jogos aqui, e que a gente possa celebrar aqui nesse estádio, né, muitas vitórias e também muitas conquistas em termos de competição, de títulos. É isso aí, Ney. Tomara que a gente consiga terminar isso aqui o mais rápido possível, e que o Ney, como ele disse, possa ter ainda várias e várias vitórias. Eu prefiro com torcida, mas se não tiver torcida, essas vitórias vão ser boas do mesmo jeito. E até a próxima semana, e eu quero ver se a gente começa a fazer isso aqui que eu fiz hoje. Quero começar a convidar pessoas, você, torcedor, inclusive, para estar sentando aqui com a gente, para a gente estar podendo ter a oportunidade de mostrar para vocês de perto como é que tudo está acontecendo, como é que tudo está evoluindo. Grande abraço. Lembrando você de se inscrever no nosso canal, trazer mais uma pessoa, gente, ativar as notificações, que a gente vai conseguir os 100 mil inscritos e trazer a plaquinha aqui para o Goiás Esporte Clube, tá bom? Agora você vê uma entrevista especial do Fernando Faria com o nosso vice-presidente para assuntos financeiros, Dr. Rogério Santana, que falou da preocupação do Goiás em ajudar os funcionários que estão em situação de dificuldade também com essa pandemia do Covid-19. Muito boa noite a galera ligada aqui no Verdão de Casa. A gente chega com muito prazer para apresentar mais uma vez para você assuntos interessantes, relevantes ao Goiás Esporte Clube. Verdão de Casa hoje traz uma participação para lá de especial com o Dr. Rogério Santana. Ele é vice-presidente do Goiás para assuntos administrativos e também financeiros. E nessa fase de pandemia não está sendo fácil trabalhar com esse assunto administrativo e também financeiro. Eu quero uma boa noite aqui com a gente do Dr. Rogério Santana. Dr. Rogério, um abraço, um prazer ter o senhor participando aqui com a gente no Verdão de Casa.
Boa noite, Fernando. Boa noite, Esmeraldinos. Vamos lá, né? Vamos sim. E como é que está sendo administrar o Goiás, administrar as finanças do Goiás nesse momento de pandemia? Fernando, Esmeraldinos, não é fácil, né? Porque, como todos sabem, a economia sofreu um baque significativo. O futebol não foi diferente. A gente tem tido muita dificuldade, pois nós não temos mais patrocínio, nós tivemos uma queda significativa na arrecadação e isso prejudica o andamento do clube. Mas com o trabalho conjunto de todos os vices e com a persistência do presidente Marcelo e do presidente Ailê, nós estamos tocando o Goiás. Se Deus quiser, isso está passando e vai passar. Bom, já passamos mais de 90 dias de quando a bola parou de rolar. O senhor colocaria que a fase mais difícil dessa pandemia, eu digo da questão financeira, ela já passou para o Goiás ou o senhor ainda vê algo ainda tenebroso pela frente? Não, Fernando, ainda não passou. Nós estamos passando por ela, né? Eu acho que pode piorar um pouco mais ainda. Mas o Goiás é um time equilibrado, sempre foi um time equilibrado em suas finanças, na sua administração. E por isso mesmo, nós estamos passando, e vamos passar, lógico que vamos passar, mas não passou ainda não. Nós estamos ainda no meio dessa loucura que é essa pandemia aí. A questão de funcionário, como é que está sendo lidar com os funcionários do clube nesse momento? Quais as providências foram tomadas pelo Goiás nesse momento e que vem dando certo? Olha, o Goiás sempre está dando assistência para os seus funcionários, seus colaboradores, seus parceiros, na verdade eu chamo de parceiros do Goiás. A vida do Goiás sem eles não existiria. Nós estamos dando todo o acolhimento a eles. E, inclusive agora, na última determinação do presidente Marcelo, foi que fosse feita uma cesta básica para eles. Uma cesta básica, uma cesta de verdade, inclusive com produtos de higiene pessoal. E nós começamos a fazer a distribuição para esses funcionários. No sentido de tentar amenizar a perda que eles tiveram por estar com um contrato suspenso com o clube. São quantos funcionários que o Goiás tem hoje? Cerca de 300 funcionários estão recebendo essa cesta hoje. Já começaram a receber já. Famílias. O Goiás, né? conseguiu essas cestas e repassou para eles, ou o Goiás tirou do caixa dele? O Goiás tirou do caixa dele. O Goiás entende que temos que fazer o sacrifício e eles, como o coração do Goiás, sem eles nós não vivemos. Nós temos que ter respeito, nós temos que ter carinho por eles, e a determinação do presidente Marcelo e do presidente Ailê foi que a gente pudesse fazer, amenizar esse sofrimento que eles estão passando com o contrato suspenso. Mas estamos passando, já está no meio para o final, e essa cesta é uma cesta muito boa, foi estudada por uma nutricionista do clube, que uma família precisaria, e em base desse estudo técnico, nós elaboramos as cestas, o Goiás comprou a cesta e está distribuindo essa cesta para esses funcionários. Parabéns. É uma atitude de humanidade, né, doutor Rogério? Sim, eu acho que é o mínimo que o Goiás pode fazer por eles, né? O Goiás está passando por dificuldade, mas não pode deixar de lado a questão humanitária. Bom, o ano passado o Goiás fechou o ano no ranking da revista Placar como o segundo time no ranking de gestão esportiva, né? Ficou aí com 7 pontos, um ponto apenas atrás do Flamengo, que ficou em primeiro. Como o senhor disse, né, doutor? Ele sempre, mesmo nessa fase de pandemia, ele caminha mesmo com os pés no chão, né? De forma administrativa, o Goiás, mesmo na dificuldade, sabe caminhar, né? Graças a Deus isso está acontecendo. Justamente por isso mesmo, Fernando. O Goiás é um time que sempre pautou por equilíbrio financeiro e administrativo, um clube que tem como seus vices, seus presidentes, pessoas sérias e honestas, né, que trabalham em conjunto, e esse resultado de ficar em segundo lugar, perdendo apenas para o Flamengo, é o fruto desse trabalho coeso, desse trabalho conjunto, dessa união de forças que nós temos, que todos nós trabalhamos, e o resultado é esse aí, graças a Deus. Então, o Goiás sempre foi um time que prezou pela responsabilidade.
tanto financeira como administrativa. É, E por isso Fernando, nós escolhemos esse segundo lugar e estamos passando com dificuldades, é lógico, estamos com dificuldades, mas com menos dificuldades do que outros clubes brasileiros. A ideia, nas contas que o senhor está fazendo aí, a previsão para fechar o ano, o Goiás consegue fechar o ano no, com sinal verde? É muito difícil dizer que se isso vai acontecer. Vai tudo depender se vai iniciar campeonato, se não vai iniciar campeonato. Porque para você ter uma ideia, para os esmeraldinos ter uma ideia, Goiás não tem nenhum mais patrocínio. O que a Rede Globo passava para a gente diminuiu de forma significativa. Então isso é um efeito cascata. Se isso persistir, evidentemente nós vamos ter problemas aí no futuro. Mas eu acho que isso está passando, vou repetir, está passando. E se Deus quiser, vamos iniciar esse campeonato o mais breve possível. Os patrocinadores voltarão, né, e tudo vai devagarzinho voltar ao normal. E voltando ao normal, vamos fechar no verde sim. Bom, a gente até viu notícias agora essa semana de que 15 a 16 de agosto seria a data para o retorno do Campeonato Brasileiro Série A, né? Vocês estão fazendo aí algum. Tem algum pensamento, alguma trajetória traçada até lá? Vocês acreditam que passa disso ou que pode começar até antes, o Brasileirão? Fernando, eu acho que tudo que se falar agora, nós não podemos dizer matematicamente que é certo ou errado. Isso seria um jogo de xadrez. Tudo vai depender de como vai funcionar, funcionar essa pandemia, né? Se aumentar muito, não tem como, vai fechar novamente, né? Então nós dependemos muito do resultado, de como vai comportar as mortes dessas pessoas, coitadas, que estão, né, perdendo a vida aí, dos familiares que estão perdendo essas pessoas queridas. Tudo vai depender desse vírus. Bom, o time voltou a treinar, né? Aqui, como é que ficou a questão com os jogadores? Teve o corte, né? Teve a redução salarial. Eles agora voltam a receber normalmente os salários deles agora passam a ser de forma integral? Não, nós vamos discutir novamente mês a mês, né, até que voltemos ao patamar que era antes. Porque isso é matemático, vou repetir. Se a gente não tem arrecadação necessária para pagar, como é que nós vamos pagar? Mas os jogadores também estão entendendo, estão colaborando com o clube Goiás Esporte Clube, eles estão entendendo a situação, o momento, que é um momento de exceção. É um momento de exceção para mim, para você, para o mundo inteiro está passando por isso. E eles estão tendo uma certa compreensão com Goiás Esporte Clube. Então, mês a mês, nós estamos discutindo isso. E o Goiás volta o time a treinar, volta aos poucos as atividades, as obras também voltaram. Quer dizer, o Goiás está conduzindo tudo da melhor forma possível, né? Para não haver sangria nesse caso, né, doutor? Sim, Fernando, o Goiás está fazendo tudo isso, vou repetir, dentro de suas possibilidades financeiras, né? Com a colaboração de todos, dos funcionários, dos jogadores, dos torcedores, que são nossa joia, né? Nossa esmeralda, né? Então tudo isso, todo esse trabalho em conjunto, está possibilitando que o clube Goiás Esporte Clube possa estar caminhando em suas obras, pagando os seus funcionários, pagando os seus atletas e assim por diante. Não, coisa boa, viu? Inclusive parabenizando a torcida, né? Nessa questão das cadeiras há pouco que foram doadas, e o torcedor ainda continua comprando e tem que comprar e ajudar, porque muita gente está participando dessa promoção, né, doutor? Sim, o meu filho inclusive já comprou o dele, falou: opa, eu vou comprar. Compra, ele é torcedor, e ele fez até um gesto muito muito carinhoso. O meu pai jogou no Goiás em 58, 59 pelo Juvenil, foi bicampeão meu pai, e meu pai já faleceu, vai fazer 4 anos. E ele, em vez de colocar o nome dele na cadeira, colocou o nome do avô, né? Eu fiquei muito gratificado, para você ver, até uma certa forma de fazer uma homenagem é você doando essa cadeira. Ele comprou a cadeira com o dinheiro dele e colocou, em vez do nome dele, o nome do avô. Então, Qual que é o nome do a avô? torcida é Eládio Santana Ferreira. Foi ex-jogador juvenil, bicampeão em 59. Aí, prova que é o torcedor do Goiás. É um torcedor aguerrido, um torcedor que jamais vai largar o Clube Goiás Esporte Clube. Torcedor esmeraldino é Goiás até morrer. Coisa boa, né? Isso aí tá no hino, tá em tudo, né? E o torcedor realmente não abandona esse clube. Doutor Rogério, muito obrigado, viu, pela participação. Tem algo a mais que o senhor quer esclarecer aí para a galera que a gente de repente não perguntou?
O que o senhor quer falar, quer falar para alguns dirigentes, conselheiros, nesse momento em que a gente participa aqui no Verdão Casa? Olha, Fernando, eu quero dizer que nós aqui no Goiás Esporte Clube estamos fazendo um trabalho muito sério, né? O trabalho dos presidentes, tanto do Conselho Fiscal como do Conselho Deliberativo e o próprio presidente Marcelo do Executivo, e todos os funcionários, todos os diretores, nós estamos pautando pela responsabilidade, nós estamos trabalhando com os pés no chão, né? tentando levar para frente o legado desse respeito que o Goiás tem com todos os clubes brasileiros e até estrangeiros. Então, podem ficar tranquilos, porque o que depender dessa equipe que está trabalhando pelo Goiás, o Goiás vai sair dessa e sair dessa campeão. Tá bom. Muito obrigado, doutor Rogério Santana, vice-presidente do Goiás Esporte Clube, para assuntos administrativos e financeiros. Fiquei muito feliz, viu, de poder bater esse papo aqui no Verdão de Casa e esclarecer um pouquinho aí das finanças para o torcedor esmeraldino. A felicidade é nossa, Fernando, porque é uma maneira de a gente prestar conta para os conselheiros, para os torcedores, para a sociedade em si. Porque o Goiás é um clube transparente e tudo que ele faz é dentro da legalidade e da responsabilidade e publicidade. Valeu. Obrigado, então. Está aí, Thaís Freitas, a participação com a gente aqui no Verdão de Casa do Dr. Rogério Santana, vice-presidente do Goiás para assuntos administrativos e também financeiros. Muito importante nesse momento de pandemia, nesse momento em que a administração fala alto e muito alto, não só numa empresa, mas também na vida da gente, e o Goiás trabalhando aí com muita clareza, com muita transparência em relação à sua parte administrativa e também financeira. Valeu, Thaís Freitas. Até semana que vem com mais atrações para a galera esmeraldina aqui no Verdão de Casa. Aquele abraço. A playlist dessa semana vai ficar por conta das escolhas do nosso goleiro Matheus. Será que ele é um bom DJ? Você que vai dizer aí. Torcida Esmeraldina, quem fala é o Matheus Goleiro. Estou aqui hoje para falar as 10 músicas que não pode faltar na minha playlist. Não Pare, Mídia Lima. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Restitui, Toque no Altar. Os planos que foram embora, o sonho que se perdeu. O que era festa e agora? Você pode, o Pixote. Preciso desabafar, Exalta Samba. Preciso tanto conversar, falar de tudo que aconteceu. Lembranças, Hungria. Me deixa longe dessa estreia sensual. Mexe com minha mente. Me deixa muito louco sem usar entorpecente. Mas eu sou paciente, porém meio delinquente. Os olhos observam mais o coração que sente. Liberdade Provisória, Henrique Juliano. Eu implorei pra voltar. Graveto, Marília Mendonça. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. O IP e o Prisioneiro, Christian Ralph. Tocando em frente, Almi Sater. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Ou nada sei. Uma vez por mês, Trio Parada Dura. Já que eu não tive a sorte de ter você, meu bem, a meu lado. Espero que gostem. Um grande abraço. Lembrando você, se inscreve no nosso canal, deixa seu like aqui e semana que vem a gente está de volta atualizando tudo sobre o nosso Verdão aqui no Verdão de Casa. Beijo, tchau!